Jornal Online Xingu 230. Boa tarde, está começando mais uma edição do nosso Xingu 230, o seu boletim online com tudo que é informação sobre Altamira, a região da Transamazônica e esse nosso parazão maravilhoso. A gente abre a nossa edição dessa sexta-feira, infelizmente, falando sobre tragédia. Mais um acidente de trânsito, um acidente fatal, foi registrado aqui no nosso município. O acidente aconteceu há cerca de 1h30 na entrada do RUC Jatobá. De acordo com testemunhas, o jovem estava atravessando a rua de bicicleta quando foi atingido pela caçamba. A caçamba passou por cima do rapaz. Mototaxistas, que tem um ponto que fica bem na frente do local do acidente, fizeram imagens, se assustaram com a violência do acidente e mencionaram. Dá até pra gente ouvir na hora que um dos mototaxistas está fazendo o vídeo, ele entra em desespero. Ele pede para que os colegas liguem para o SAMU e entra em desespero falando sobre o acidente. Ouça um pouquinho. Aqui no Jatobá, o caminhão passou por cima do cara, olha. Meu Deus do céu, de bicicleta, olha. Ai, meu Deus do céu, olha. Onde que ele passou aí? Rapaz, que coisa feia, passou por cima do cara, olha. Meu Deus do céu. Ele desviou do caminhão e era pra lá nada, pra baixo. Do rapaz, porque ele estava sem documento na hora, o corpo de bombeiros foi acionado, eles tentaram fazer o atendimento da vítima, verificaram se ele tinha pulsação, mas infelizmente, após o momento que os bombeiros chegaram ao local, o rapaz não estava mais com vida. Eles fizeram todos os procedimentos necessários para identificar se ele ainda respirava, mas infelizmente não foi possível salvar a vida do rapaz. Testemunhas acreditam que ele estava circulando de bicicleta próximo de casa, que por isso estaria sem os documentos. Não tinha com ele carteira, não tinha nada. Então não foi possível ainda identificar a vítima. O motorista do caminhão, quando viu o acidente, ainda ficou próximo ao local. Quem assistiu o acidente diz que ele ligou para o socorro, mas se afastou com medo de ser linchado. Essa informação nos foi passada por pessoas que presenciaram o acidente, que estavam nas proximidades ali do ponto de mototáxi, que fica bem na entrada do RUC Jatobá. É bom a gente lembrar que esse trecho é um trecho muito complicado, ele não tem sinalização vertical nem horizontal. A faixa, existiu uma faixa ali, mas ela já está bastante desgastada, não dá para enxergar com facilidade. E tem também o fato de que é um cruzamento, né? Termina ali a Avenida Bom Jesus, que é a principal do bairro Mutirão, e a gente já entra direto na principal do RUC Jatobá. A circulação de pessoas por esse trecho é gigantesca, é como se fosse um triângulo. O bairro Mutirão, bairro Paixão de Cristo e RUC Jatobá. Os três se encontram ali. A saída do Mutirão, a entrada do Paixão de Cristo e a entrada do RUC Jatobá. Os três se encontram ali. E aí a circulação de pessoas é muito grande, infelizmente. Pouquíssimas pessoas respeitam o limite de velocidade e menos ainda respeitam a preferencial, né? Muitos se atravessam na frente de todo mundo ali, é muito comum a gente registrar acidentes nesse trecho. E hoje, infelizmente, por volta das 10h40 da manhã, mais um acidente fatal nesse ponto da cidade. A vítima, como contou testemunhas, estava atravessando a via de bicicleta quando foi atingida pelo caminhão. Alguns pneus passaram por cima do rapaz. Quando os bombeiros chegaram, eles ainda tentaram prestar socorro, verificaram se ele tinha se ele respirava, se ele ainda apresentava batimentos cardíacos, mas infelizmente não foi possível salvar a vida do rapaz. Sexta-feira, o final de semana já começa bastante estressante aqui no nosso município. E vamos ver quem está curtindo aqui com a gente a nossa live dessa terça-feira. Caroline Souto acabou de chegar, mandando boa tarde para todo mundo. Boa tarde, Karina. Boa tarde para você, Caroline. Obrigada pela participação, Meline. Dá um beijo, dá um cheiro na dona Pretinha, que está lá no município de Porto de Mós. Eu tenho certeza que ela está curtindo o Xingu 230. Dá um abração para ela. A Vânia Gabriela também está aqui, mandando boa tarde para toda a família Xingu 230. Cavanhaque Simonassi voltou. Ele veio ontem e está hoje de novo assistindo aqui juntinho com a gente. E, claro, tá pedindo para eu mandar beijos pro Todinho e pro Guilherme. Vou mandar beijo pro Todinho e pro Guilherme. Saudade dessa dupla, né? Tem que mandar beijo para esses fofos maravilhosos. Obrigada pela participação, viu, Cavanhaque?
A Carolina Souto está dando os parabéns aqui para a gente. Muito obrigada, minha querida. A gente faz esse trabalho aqui para vocês, para que vocês sigam a gente, acompanhem as nossas postagens e confiem no nosso trabalho. É isso que a gente quer. Muito obrigada pela participação, viu? Beijão para você e para dona Pretinha. E agora a gente vai de mais notícias. Ontem à tarde, aqui no município de Altamira, na verdade, dentro já, ainda do território de Vitória do Xingu, aconteceu também um trágico acidente. Foi na BR-230, entre os quilômetros ali 40 e 45, sentido Altamira-Belo Monte, em que, na ladeira do Cigano, um caminhão que vinha sentido Belo Monte, Anapu, para quem está fora daqui, para quem vinha sentido Anapu-Altamira, ele não conseguiu completar a ladeira. Estava muito pesado, ele não conseguiu completar a ladeira e acabou ficando atravessado na pista. Por conta disso, ele fechou o trânsito, né? E aí se formou logo de cara uma fila ali no local. Minutos depois desse acidente, já tinham várias pessoas por ali, né? Circulando, vendo o que podia fazer para ajudar o caminhoneiro para ele sair. Vem um outro caminhão carregado, pesado, sentido Altamira, Anapu, saindo da cidade. Ele não consegue ver a tempo o que estava acontecendo na base da ladeira do Cigano. E aí, na hora que ele tenta frear, claro, né? Os freios não ajudaram, ele perdeu o controle do caminhão. Deu B.O. E acabou caminhão indo parar em uma área de mata próximo ao final da ribanceira. A sorte, até um dos nossos seguidores fez esse comentário, que a ladeira do Cigano tem aquele precipício que é assustador, e a sorte desse caminhoneiro é que quando ele perdeu o controle do veículo, ele ainda conseguiu segurar ali a direção e jogou o caminhão para a área de mata, que era mais próxima ali do final da ladeira. Porque se ele cai no precipício, a gente sabe o que poderia acontecer, né? Tem um vídeo, uma testemunha que estava no local, fez um vídeo, esse vídeo circulou ontem, durante a tarde, durante a noite, e hoje pela manhã ainda nas redes sociais, que mostra o momento exato que o caminhão perdeu o controle e desceu ladeira abaixo. Acompanhe. Deu B.O. Caminhão excesso de peso, não conseguiu subir aqui e deu L, não passa ninguém. Ei, c... vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda! Vai dar merda, vai dar merda! Deu merda! Corre, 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 deu merda! Tem criança aqui dentro! Me ajuda! Calma, calma, calma aí, calma aí! Pega as crianças, pega as crianças! Faz uma fila aí, ó, vai passando aí, ó! Vem, mulher aqui, mulher aqui! Fica mais lá embaixo, lá! Calma, calma, calma! Vem, mulher aqui, mulher aqui! Pneu pocando! Cagada! A pessoa que fez o vídeo, né, ficou desesperada, porque imagina, você tá ali no meio de uma rodovia federal, de repente vem um caminhão, né, desembestado, motorista desesperado, não sabe o que fazer e joga o caminhão ladeira abaixo. Imagina o desespero desse motorista, porque a gente, assistindo o vídeo, sente o desespero de quem viu toda a cena, imagina quem tava lá ao vivo vendo tudo de perto, deve ter sido desesperador com certeza. Felizmente, apesar da gravidade do acidente, né, o caminhão ficou quase que todo destruído, mas ninguém se feriu. Dentro ali do veículo estava o motorista, a esposa e duas crianças. Mas felizmente, apesar da gravidade do acidente, ninguém se feriu. Eles tiveram escoriações leves. Logo em seguida a essa situação aí, policiais rodoviários federais foram acionados, chegaram até o local, ajudaram no resgate e também na situação em que ficou ali a rodovia. Ela ficou fechada por muito tempo, ela já foi liberada quase no início da noite, por volta ali das 18h30, quase 19 horas. Formou-se uma fila gigantesca ali na BR-230 para quem estava saindo da cidade. Muita gente angustiada porque precisava viajar, precisava pegar a estrada e não conseguiu. Esse trecho ficou fechado por muito tempo por causa desse acidente aí.
Para quem não conhece a região, essa ladeira, a ladeira do Cigano, é uma das ladeiras que a gente tem aqui na nossa região, nesse trecho aqui da BR-230, antes de chegar no município de Anapu, que é extremamente, essa ladeira é extremamente perigosa. Hoje ela está menos, primeiro, porque ela foi asfaltada, né? Antes era no barro, era estrada de terra e era ainda mais perigoso, porque além de ser muito íngreme, tinha o problema da poeira. No inverno era lama. As cenas eram aterrorizantes, motoristas arriscando a própria vida, tentando subir, deslizando, patinando, descendo aquela ladeira, uma coisa horrorosa, eram só cenas aterrorizantes. Hoje, já foi bastante cortada a ladeira por conta do asfaltamento, eles reduziram muito, ela está menos íngreme do que antes, mas ainda continua muito perigosa, porque é uma curva fechada, o veículo, o motorista precisa sim reduzir a velocidade, reduzir muito, principalmente se o veículo for grande, como caminhões e ônibus, porque na hora que vai fazer a curva, fica difícil fazer em alta velocidade. E aí, vez ou outra, nós mostramos aqui, caminhões tombados, carga espalhada pela pista, veículos pequenos, carros de passeio que vão parar lá embaixo, porque ela é perigosa sim, apesar de ter sido cortada, mas ela continua perigosa. Então, toda atenção para quem vem para essa região, toda atenção é pouca. Toda atenção é pouca, porque a BR-230 não é para amador. Não é, literalmente não é para amador. Essa rodovia é para profissional. Se você não tiver atenção, na próxima curva acontece alguma coisa. Porque aqui tem pontes que ainda são de madeira, né? Apesar de ter um projeto em andamento aí do DENIT de recuperação das pontes, com construção de pontes de concreto, mas nós ainda temos desvios que são muito complicados, principalmente à noite. Né? Nós também temos pontes que ainda são pontes de madeira e temos também essas ladeiras. Ladeira do Cigano, Ladeira da Velha, são ladeiras perigosas que precisam de toda a atenção do motorista. Vem para cá, para essa região, vai pegar a BR-230 aqui para vir para Altamira, para ir para Anapu, para Pacajá, acende o alerta, gente, acende o alerta porque é perigoso. Felizmente, nesse caso, o motorista, a esposa e as duas crianças não se machucaram com gravidade. Felizmente, nesse caso, não. Bora ver quem continua curtindo a nossa live aqui nessa sexta-feira, início de final de semana. O povo já está, né, desligando tudo e se preparando para o final de semana. A Mari Reis está mandando boa tarde para toda a família Xingu 230. Que bonita Altamira. Aqui na Galeria 7 estamos sempre ligados. Olha que beleza. Obrigada pela participação. Beijo para toda a turma aí da Que Bonita Altamira. Quem está aqui juntinho com a gente também é o Erison Maia, que está aqui curtindo o Xingu 230. E ele está dizendo que ele está lá em Sozéu. Pense numa coisa boa. Sexta-feira com solzão lá fora, você em Sozéu ou Porto de Mós, aqui nessas praias maravilhosas. É uma maravilha. Por falar em praia, esse final de semana começa o Vitisol, né? É o, qual é o... não lembro qual é o número. Eu vou até olhar. Estou devendo essa para vocês. Já, quando eu voltar do intervalo, começa hoje. Hoje começa o Vitisol. Daqui a pouquinho eu vou ver, só para passar os detalhes, que vai que alguém quer vir para cá e quer curtir o festival lá em Vitória do Xingu, né? Daqui a pouco eu conto para vocês. Não esquenta, não. Quem acabou de chegar aqui com a gente foi o Daniel Castro, dizendo que está gostando muito do Xingu 230. Ótimo jornal. Obrigada pela participação, meu querido. Beijão para você. E agora a gente vai de notícia. Primeiro bloco hoje está bombástico. Primeiro bloco hoje está bombástico. Ontem, no encerramento da nossa live, ontem nós falamos sobre mais um caso de feminicídio aqui na nossa região. Mais precisamente na zona rural do município de Brasil Novo. Pois é. É isso mesmo. Essa moça que vocês estão vendo aí é a Olinda Pedrosa. Ela foi assassinada pelo ex-companheiro ontem no município de Brasil Novo, lá na vicinal da 13. O acusado é o Francisco Brito. A história desses dois é complicada, gente, mas eu vou tentar explicar para vocês. O que aconteceu foi o seguinte: eles foram casados por algum tempo e, por conta do relacionamento abusivo, no ano passado, a Olinda denunciou o Francisco Brito. Ele foi preso, né? E aí aconteceu uma reviravolta no caso e ele acabou sendo solto. Ele foi preso porque ele tentou matá-la, ateando fogo na casa em que ela estava, junto com as crianças, junto com os filhos do casal. Ela conseguiu sair, fez a denúncia à polícia, ele foi preso, mas aí depois de uma audiência de custódia, eles foram conversar com o juiz, ela decidiu
né? Ela decidiu retirar a medida protetiva. A família afirma que ela retirou a medida protetiva porque ela estava sendo ameaçada por ele. Eles tinham bens em comum, um casamento longo, eles tinham muitos bens em comum, propriedade e principalmente gado. E aí a ameaça seria a seguinte: se você não tira a medida protetiva, eu não divido nada. Mas isso por trás de todo mundo. Na frente da justiça, na frente da polícia, ele se comportou bem, falou que assinava qualquer coisa, que dava tudo que era de direito dela, que ele só queria se ver livre daquela situação e acabar de vez com aquele caso. Ela acreditou, como muitas acreditam, que eles mudam, né? Ela acreditou, de acordo com a família, por conta disso, ela foi lá e retirou a medida protetiva. O que foi que aconteceu? Há cerca de 15 dias, por conta dessa decisão que ela tomou, a defesa dele conseguiu um habeas corpus e o Tribunal de Justiça do Estado concedeu a liberdade para ele. Aí, ontem, depois de terem conversado, ela aceitou ir até a Vicinal 13 para receber um gado que teria direito. Na partilha que já estava toda assinada, toda combinada, ela foi tranquila. E quando lá chegou, a surpresa, ele com uma foice tirou a vida da mulher. De acordo com a perícia, ela levou pelo menos 3 golpes na altura do pescoço. Por muito pouco, ele não conseguiu decapitar a ex-mulher. Aí, ele abandonou o corpo da Olinda lá na área, que pertence a ele, inclusive, pertencia ao casal, no caso, né? E sumiu. Essas fotos que nós conseguimos com o nosso colega Carlos Calaça, já está postado, inclusive, no Face dele, para ajudar a polícia, no caso de alguém identificar em algum lugar aqui na região, o Francisco Pedrosa. A polícia pede que entre em contato imediatamente. Existe um mandado expedido de prisão contra ele, né, por homicídio. E, nesse caso, o feminicídio. Nas redes sociais, ainda há pouco, estava travada uma guerra aqui por conta... Ah, mas ela foi lá, revogou, né? A justiça soltou, como é que o juiz faz isso? Por que ela fez isso? Ele já não tinha tentado matá-la, aí ela vai lá e revoga. Gente, todos os dias nós falamos aqui sobre esses casos, que infelizmente são muito complicados, porque não existe um ditado que diz que coração dos outros é terra que ninguém anda. É muito complicado lidar com essas situações. Eu imagino como que fica, né? Como que fica a cabeça dos profissionais que tem que lidar com toda essa situação. Porque nós já vimos casos aqui. Uma hora a mulher vai lá e denuncia, depois ela desiste, vai lá e pede pro delegado não prender mais, aí daqui a pouco ela muda de ideia, vai lá e volta de novo. A gente não sabe o que acontece na casa dessas pessoas, nem com essas pessoas. Nós já vimos casos dos familiares do agressor que vão lá e ameaçam a vida da vítima para que ela vá até a delegacia e retire a denúncia para que ele possa ser colocado em liberdade. Existem milhões de histórias, não são apenas 2, 3, 4, são milhões de histórias. Infelizmente, no Brasil, a cada 8 minutos, uma mulher é assassinada pelo ex-companheiro ou pelo atual companheiro. Infelizmente. E nesse caso, mais uma vez. A família diz que ela só retirou a medida protetiva, só revogou a medida protetiva, porque confiou no que ele fez, né? Que ele assinou os documentos, que dividiria tudo, que estava satisfeito, que não precisava mais brigar. Ela foi lá e retirou. O que facilitou a ação da defesa, né? Porque se ele não oferece risco mais para ninguém, por que mantê-lo preso? E foi o que aconteceu. E aí o resultado, infelizmente, porque ninguém, eu tenho certeza, que nenhum juiz vai liberar alguém, vai colocar alguém em liberdade. Não, deixa eu soltar ele aqui, porque daqui a pouco ele vai lá e mata ela. Eu sei que ele vai matar. Ninguém pensa isso. Pelo contrário, se ela revogou, é porque ele não oferecia mais risco. É a legislação que está errada? Né? Ela precisava ter sido mais dura? Complicado. Não dá para julgar. O que a gente pode falar agora é que mais uma mulher, infelizmente, entrou para a estatística. Nossa estatística continua crescendo e crescendo de forma assustadora. Infelizmente, é essa que é a realidade. Essa jovem, né, a Olinda Pereira, que foi assassinada pelo ex-companheiro por causa de gado. Ela foi atrás de um gado e ele tirou a vida dela.
Imagina, imagina a família, né? Os filhos, como é que fica? Não pensa em nada. Pensou em quê para fazer isso, né? Que coisa mais horrorosa. É tão ruim dar esse tipo de notícia, tão ruim. Faz mal dar esse tipo de notícia. Bora ver quem tá curtindo a nossa live nessa sexta-feira. Deixa eu ver quem tá juntinho aqui com a gente. O Benedito Gonçalves, lá de Porto de Mós, curtindo o Xingu 230, pertinho daquela praia maravilhosa que eu adoro. Beijo para todo o povo de Porto de Mós. Quem tá aqui com a gente também é o Nete Maurício. Tá lá em Santa Cruz. Olha, menina, Santa Cruz de la Sierra, lá na Bolívia. Olha que chique. Adorando. A gente já está ultrapassando as barreiras aqui. Gostando muito. Ultrapassando as fronteiras, estou adorando. Beijo para você, Nete, obrigada pela participação, meu anjo. Continua com a gente que tem muita notícia ainda aqui no Xingu 230. O Cavanhaque Simonato está dizendo o seguinte: Ayrton Senna 1 está abandonado, muito mato, né, meu amigo? Muito mato, é complicada a situação ali. Loteamento, venderam um monte de terreno, prometeram mundos e fundos para a população. O povo foi lá, comprou, acreditou, até hoje continua pagando, né? Porque a parcela vem, o boleto está lá, dessas grossuras assim, né? Boleto grosso, mas o benefício que é bom. Para vender, oferece água, oferece iluminação pública, oferece asfalto, oferece praça, oferece hospital, até escola. Oferece tudo. Eles nem constroem isso. Quem constrói é o município, né? Mas oferece. Aí a pessoa vai lá, compra, pronto. A pessoa que tem que limpar o terreno, a pessoa que tem que se preocupar com a limpeza da rua, a pessoa que tem que se preocupar e ir lá brigar com a prefeitura para ter iluminação pública, porque quem prometeu não cumpriu. Infelizmente, é essa a realidade de muitos loteamentos aqui em Altamira. Infelizmente. Infelizmente, fazer o que, né, gente? Quem continua aqui juntinho com a gente é a Leandra Penha, que tá lá em Monte Dourado. Beijo pra você, Leandra, obrigada pela participação. Um abração pra todo mundo lá em Monte Dourado. Dourado, perdão. A Edileuza, olha, Edileuza Lima, tô ligada aqui em Brasil Novo. Beijo pra você, minha linda, obrigada pela participação. Um abraço pra todo o povo de Brasil Novo. Quem tá aqui juntinho com a gente é a Fabiana Cabral. Estou ligadinha aqui em Tucuruí, no Xingu 230. Ô, meu anjo, muito obrigada pela participação. Um prazer enorme tê-la aqui. Beijo para todo o povo de Tucuruí. E hoje tem matéria de Tucuruí. Tem sim, já eu vou falar sobre Tucuruí aqui. Enquanto isso, eu vou fazer o seguinte. Eu vou para um rápido intervalo, mas não sai daí não. Que na volta eu vou falar sobre outro caso emblemático de agressão e tentativa de homicídio à mulher. Um caso que aconteceu há 3 meses e que felizmente ontem nós recebemos uma ótima notícia. Aquele caso lá de Porto de Mós, em que o ex-companheiro tentou matar a esposa e depois a ex-mulher, e depois sumiu com o filhinho do casal de 3 anos. Felizmente, a criança apareceu. Já eu conto para vocês os detalhes desse desenrolar, pelo menos positivo, nesse caso, né? Não saiam daí não e compartilhe a live. Temos uma novidade para você. 50% de desconto na instalação de qualquer plano da TopNet. Mensalidades a partir de R$ 149,90 com planos de 20 a 70 mega. Para você navegar na internet, curtir jogos online, fazer chamadas de vídeos e assistir filmes e séries sem perder a conexão. Ligue e assine 0800-025-2500. Comunicado. A Secretaria Municipal de Integração Social, SEMIS, e Secretaria Municipal de Saúde, SESMA, convida todas as pessoas com deficiência de qualquer idade para fazerem seu cadastramento ou atualizarem seus dados para a emissão do passe livre intermunicipal. A ação acontecerá dia 26 de novembro, das 9 às 16 horas, no Centro de Convenções e Cursos, localizado na Rua Acesso 2, bairro Premem. As pessoas com deficiência e seus acompanhantes devem levar 2 fotos 3x4, além de originais e cópias de documentos pessoais, comprovante de residência, cartão SUS e laudo médico, caso a limitação não seja perceptível. Prefeitura Municipal de Altamira, Governo Trabalho e Desenvolvimento Social.
hora e 3 minutos e a nossa live já está de volta. E quem está aqui juntinho com a gente é a Silvana Salles, mandando um olá para todo mundo. A Madilene Santana, que está lá em Imperatriz do Maranhão, curtindo o Xingu 230 e mandando um olá para toda a família Xingu 230. Quem está aqui também juntinho com a gente é o Kelvis Belchior, que está em Santarém. Olha que beleza, muito bacana. Outras praias, muitas outras praias maravilhosas ali em Santarém. Beijo para você, Kelvis, obrigado pela participação. E agora a gente vai falar sobre o caso que eu prometi para vocês, com relação àquele caso de Porto de Mós. Há cerca de 3 meses nós contamos aqui uma história muito, muito triste e violenta ao mesmo tempo, né? Em que uma mulher foi vítima do ex-marido. Ela foi visitar o filho e foi recebida com agressividade, com brutalidade, essa que é a expressão, pelo ex-companheiro. Ela apanhou, foi violentada e ainda sofreu uma tentativa de homicídio. Ela conseguiu fugir e acionou a polícia. Só que quando a polícia chegou até a casa, ele já tinha sumido. E ainda levou o filho do casal, um menino de 3 anos de idade. Durante todo esse tempo, 3 meses, mais precisamente 3 meses, essa mulher vem lutando junto com a polícia para conseguir encontrar o filho, denunciando a barbaridade que aconteceu com ela, né? E pedindo socorro para todo mundo para ela poder encontrar o filho. Nós divulgamos aqui várias vezes, né, uma foto do Marivaldo, que é o agressor, que é o ex-marido dela, né? Também mostramos aqui a foto do Davi Lucas, que é esse bebê, esse menino lindo de 3 anos, que felizmente nós conseguimos ontem receber a informação, de que ele foi encontrado. Ele foi entregue, de acordo com o Conselho Tutelar do município de Almerim, ele foi entregue ao Conselho Tutelar de lá há 28 dias. Alguém, que o conselheiro que recebeu a criança não sabe dizer quem é, deixou o menino lá, entregou um número de telefone e foi embora. Não falou mais nada. Só deixou a criança lá, entregou um número de telefone e foi embora. E aí, essa semana, entraram em contato com ela, com a mãe. E disseram para ela, olha, nós vimos o seu caso na internet, vimos uma foto, e eu acho que é o seu filho que está aqui em Almerim, no Conselho Tutelar. Ela, claro, se desesperou, porque ela mora lá em Macapá agora, se desesperou, entrou em contato com a família, lá no município de Porto de Mós, acionou o Conselho Tutelar e entrou em contato imediatamente com o Conselho Tutelar de Almerim e constatou-se que era verdade. E, de fato, a criança que estava há 28 dias no município de Almerim era o Davi Lucas. E, felizmente, está bem, né? Não sofreu nenhum arranhão e está lá aguardando a chegada da família para poder levá-lo de volta para o município de Porto de Mós, onde ele vivia. Agora vejam a história. O Marivaldo continua desaparecido. O conselheiro tutelar que recebeu a criança disse que não foi ele que entregou lá. Ele não sabe quem é o homem que entregou. Uma pessoa, né? Ele só identificou assim como uma pessoa. Ninguém sabe se é um homem ou uma mulher. Ele não falou ainda, né? A polícia vai até Almerim. É a polícia que investiga o caso. É a polícia de Porto de Mós. Eles vão até Almerim para saber o que foi que aconteceu, né? Para saber quem foi que deixou lá. Mas a polícia já sabe que o Marivaldo, esse homem que aparece nessa imagem aí, ele estava sim em Almerim. Ele estava sim em Almerim. Agora, o que a gente espera? Que a polícia faça parte dela. Para a gente, o mais importante, felizmente, é que a criança apareceu. Porque imagina a angústia dessa mãe, o desespero dessa mãe, sabendo que há 3 meses o filho dela estava com um paradeiro desconhecido, com um homem que tentou tirar a vida dela e que, como a gente não sabia o que tinha acontecido, poderia fazer qualquer coisa com a criança. Felizmente, isso não aconteceu. A criança está bem, o Davi Lucas está bem e vai voltar para a família. A gente tinha que falar isso aqui para vocês, porque durante todo esse tempo a gente vem batendo na tecla sobre esse caso, né? Denunciando, os nossos seguidores compartilharam, nós tivemos mais de 100 mil compartilhamentos só dessa história, as pessoas preocupadas, angustiadas, e aí finalmente alguém lá em Almerim viu, assistiu a reportagem e ligou para ela e disse, olha, nós vimos na internet, eu acho que é seu filho.
E aí o Conselho Tutelar confirmou, de Porto de Monte. É sim o Davi Lucas. A gente fica muito feliz de ter colaborado com essa situação, um caso lamentável, né? O que aconteceu com essa mulher, ninguém merecia ter passado por isso. Além de ter passado, sofrido todas essas agressões, ainda teve o filho arrancado, levado 3 meses desaparecido. Mas, felizmente, parte da história já está resolvida. Uma parte muito importante, né? Se não a mais importante, já está resolvida. Ela ainda não se sente segura, claro, porque ela não sabe onde o agressor está, o que ele está fazendo, o que ele está planejando. Ela tem medo, ela teme pela segurança dela, mas ela está feliz porque o filho apareceu, né? E é isso que a gente está aqui mostrando para todo mundo, que funciona sim, gente, funciona sim. Ela pediu socorro, o Xingu 230 atendeu, nós contamos com o apoio dos nossos seguidores e olha aí, o Davi Lucas apareceu e essa semana ainda ele vai para casa e já vai estar do lado da mãe dele. Não é legal? Não é bacana? Jornalismo desse não é bom demais? É maravilhoso demais. Beijo para todo o povo de Porto de Mostra, que também estava muito angustiado com essa história, mas felizmente ela está se desenrolando de uma forma super positiva. E é isso, era isso que a gente esperava. Era com certeza isso que a gente esperava. Quem continua ligadinho aqui, juntinho com a gente, a Dinair Lima. Ele está dizendo o seguinte: oi, boa tarde, perdi um documento de uma moto pop branca no bairro Jatobá. Se alguém encontrar, por favor, entrar em contato comigo. Aí ele deixa os contatos aqui, telefone 9114-3519 e 9880-50, tem um número a mais aqui, 9880-57. Tá, eu vou dar só o número que dá para entender aqui. 9914-3519. 9914-3519. Se alguém encontrar essa pop, ajuda a Adinaí, porque ele tá... É a Adinaí. Ajuda ela, que ela tá angustiada aqui. Tá, beleza? Obrigada pela participação, viu, minha linda? Tomara que encontrem a sua moto. O Jailson Pereira tá aqui e tá dizendo: opa, estamos conectados aqui em Pacajá. Opa, olha que beleza. Abraço para todo o povo de Pacajá. E vou aproveitar e mandar um beijão pro povo de Anapu, lá o pessoal do Surubim. Sempre tem alguém curtindo aqui juntinho com a gente. Abraço para todo mundo. Obrigada pela participação, viu, Jailson? Abraço pra sua família aí em Pacajá. Josinei Oliveira tá dizendo: olá, um abraço para todos de Altamira. Tô ligado aqui de São Paulo. Olha que beleza. Beijão para todo esse povo aqui de Altamira, né? E beijo para você também, Jailson. Obrigada pela participação. Josinei, que tá lá em São Paulo, curtindo o Xingu 230. E agora a gente vai de notícia. Ontem... Não, agora é concessionária, tá. Deixa eu contar um negócio para vocês. Essa semana tem acontecido vários movimentos contra a concessionária de energia elétrica no Pará. Tem ação em Belém, ação no interior do estado, em vários municípios. Nós tivemos em Mocajuba, né? Uma ação muito violenta. Tivemos em Tucuruí, inclusive, a sede da empresa, o escritório da empresa, da concessionária de energia elétrica da CEPA, foi ocupada em Tucuruí. Tivemos uma ação que foi mais pacífica, né, mais tranquila aqui no município de Altamira, mas estão eclodindo vários movimentos contra a empresa. As pessoas estão revoltadas com o valor da tarifa, que é alto. A conta de energia do paraense é alta. A tarifa é muito alta, né? É um sistema único. Aí as pessoas dizem que nós temos usinas hidrelétricas aqui, que a gente deveria ter um desconto na energia por conta disso. Só que a matemática do sistema integrado de energia do Brasil, é extremamente complicada. Muito complicado de entender. Ainda temos os impostos, que são altíssimos. Para vocês terem uma ideia, por exemplo, o ICMS incide na nossa tarifa de energia elétrica do Pará, 25%. Do Maranhão, aqui perto, 20%. São Paulo, 12%. Aí, imagina como é que não vai pesar uma conta de energia dessa, né? Resultado. Na primeira semana de dezembro, nós teremos audiência pública aqui em Altamira para discutir essa situação. Já tem mobilização do Ministério Público Estadual, Defensoria Pública da União também estão se mobilizando e participando desse movimento. A coisa está crescendo. E as autoridades vão ter que sentar para discutir. Não vai ter jeito. Não vai ter como fugir. Ontem, nós procuramos a gerência da concessionária de energia elétrica aqui no município para tentar entender o que está acontecendo, para ver de que forma essa discussão vai conseguir, ou se é possível conseguir que essa tarifa reduza, e principalmente, entender por que a nossa conta é tão cara. Acompanhe. O momento é de pressão. Os movimentos contra a empresa e as altas tarifas de energia cobradas no Pará vêm se intensificando.
o que gera preocupação. Alguns movimentos foram bastante violentos, como o que aconteceu na cidade de Mocajuba, em que funcionários de uma empresa terceirizada foram expulsos da cidade pelos moradores. A polícia precisou ser chamada para evitar o pior. Mesmo assim, alguns veículos da empresa foram incendiados. Em Tucuruí, a sede da empresa foi ocupada em protesto pelo alto valor das tarifas cobradas. Um movimento semelhante aconteceu em Altamira. Consumidores chegaram a ir para frente da empresa, mas a manifestação acabou sendo pacífica. Agora, lideranças montaram uma frente que organizou o Movimento Popular de Altamira. Eles já conseguiram mobilizar a realização de uma audiência pública na cidade, que deve acontecer na primeira semana de dezembro, e prometem logo em seguida mover uma ação civil pública contra a empresa. Nós não aguentamos mais, né, pagar aquilo que nós não devemos. Estão nos assaltando de uma forma explícita e notória. Nós tomamos algumas providências porque assim é um trâmite, né? É um processo, já procuramos a Câmara, procuramos a própria CEPA, a gerência nos atendeu. Na verdade, eles nos procuraram para dar umas explicações aquilo que não convence, né, o meio da população. E o próximo passo é, com certeza, o Ministério Público, né? Haverá manifestações pacíficas também, né? Porque o nosso objetivo é chamar a atenção das autoridades, chamar a atenção do Ministério Público, para que eles possam olhar para a sociedade, né, com bons olhos a respeito dessa causa. A empresa se defende, afirma que não é responsável pelo valor da tarifa e destaca o peso dos impostos na conta de energia. Todas as faturas que chegam ao consumidor, hoje ele recebe uma composição do que tem dentro dessa conta. Naturalmente, ele vai estar recebendo uma fatura da CELPA. Ele acaba identificando isso tudo como responsabilidade da distribuidora. Mas a gente tem que alertar e direcionar esses esforços para os agentes competentes. Por exemplo, numa conta de R$ 100, você tem R$ 22 de responsabilidade da distribuidora, para ela operar o sistema, para ela fazer manutenção, fazer investimento e ainda remunerar os acionistas. Dentro dos R$ 78, o que tem? Nós temos compra de energia, nós temos encargos setoriais, que são encargos específicos para o setor elétrico, para subsidiar a tarifa social, programa Luz para Todos, compra de combustíveis no sistema isolado, nós temos tributos que são ICMS, PIS e COFINS. Então, todos esses itens, a gente não fica diretamente com a CELPA. Esses valores a gente arrecada, ou muitas vezes nem arrecada, mas a gente tem a obrigação de repassar isso a terceiros. Então, o que acontece efetivamente? Dentro da conta, 78% é repasse, que a gente coloca na conta para poder repassar a terceiros, e 22% é o que fica com a distribuidora para pagar toda a operação e investimento necessário. Segundo dados do portal da ANEEL, Agência Nacional de Energia Elétrica, a tarifa cobrada pela concessionária do Pará está em nono lugar no ranking nacional. Na região norte, ela aparece em segundo lugar, atrás do Amazonas. A ANEEL estabelece o valor da tarifa sem impostos que vai ser cobrado naquela concessão por determinado período, que é de um ano. Se a gente efetuar qualquer redução daquele valor, o que está tirando de encargos, está tirando composição, então a ANEEL não permite. O valor da cobrança sem impostos, ela é estabelecida pela ANEEL, e o que compõe até o preço final do consumidor são os impostos que são vinculados a esse valor. Segundo a Agência Nacional de Energia Elétrica, 29,5% do valor final da energia elétrica é composta por tributos, PIS, COFINS e ICMS. No Pará, a cobrança do ICMS é de 25%. No Maranhão, 20%. Já em São Paulo, 12%. Quando você fala de ICMS, você fala do ICMS, a tarifa, até que a ANEEL homologa, é uma tarifa sem impostos, certo? Essa tarifa, ela é, por exemplo, a residencial é 67 centavos. Quando você olha o preço que é faturado ao consumidor, esse preço é de 97 a 98 centavos e vai ter uma variação mensal por conta dos impostos, que ele é incidente sobre o consumo efetivo daquele consumidor. Quando você faz um comparativo de tarifa e preço, você vê que quase 50% do valor da tarifa ele está indo só para tributos. Então, assim, na ponta do lápis, efetivamente, isso pesa bastante no valor final que o consumidor paga, que é o preço. Dentro dos encargos setoriais, existe um encargozinho específico que é o CDE, que é a Conta de Desenvolvimento Energético. O que o CDE vai trazer de benefícios para o Estado e para a região? Por exemplo, o CDE, quem paga mais de 90% desse valor é o Sul, Sudeste e Centro-Oeste. E o Norte e o Nordeste pagam um pouco menos de 10%. No caso de utilização desse CDE, quem utiliza mais? Norte e Nordeste.
Então existe uma reversão desses valores. Ou seja, tudo que a gente está pagando aqui, a nossa contribuição é muito pequena quando a gente compara com Sul, Sudeste e Centro-Oeste. Porém, a nossa utilização é muito grande. Só para você ter ideia, na região do Xingu, em virtude de Belo Monte, foi feito um programa Luz para Todos específicos para as áreas atingidas, onde foram beneficiados 11 mil consumidores e mais de 20 mil de quilômetros de rede construído. Então, assim, quem subsidiou essa construção? CDE, que foi pago basicamente pelo Sul e Sudeste. É complicado, gente. Entender a conta de energia é muito complicado, né? Toda essa, para fazer essa reportagem, a gente foi atrás de muita informação com relação no site da ANEEL, mas o sistema é complicado. E são muitos, muitos encargos, os famosos encargos setoriais. Por exemplo, o programa Luz para Todos, que está trazendo energia aqui para a nossa região, para cidades que não tinham energia. Aqui, exemplo, aqui em Altamira, o Assurini, nossa região agrícola aqui do Assurini. Luz para Todos, que está chegando, está levando energia, está levando qualidade de vida para essas pessoas. Encargo setorial está dentro da conta, né? Mas, além desse benefício, a gente pode citar um outro, por exemplo, que é a tarifa social, de quase 65% de desconto na conta de quem é beneficiário de programas sociais. Todos esses descontos, esses programas, saem do que a gente paga na conta de energia. Mas é uma matemática tão complicada, a gente sabe que o sistema, a gente sabe que o sistema precisa ser revisto, né? A forma como a geração de energia, a distribuição de energia, a aquisição de energia é feita no país precisa ser revista. A taxação em cima da nossa energia também precisa ser revista, né? Uma série de coisas. Esse cartaz que vocês estão vendo aí, esse banner, está sendo distribuído aqui nos grupos em toda a região. É um convite para que se vá para frente da empresa, e a gente espera que essa manifestação seja feita de forma pacífica. A gente não quer que aconteça aqui em Altamira, que aconteceu, por exemplo, em Mocajuba, né? Os funcionários da empresa não têm culpa da tua conta de energia ser alta. Eles não têm culpa da minha conta de energia ser alta. Dá raiva? Dá. Ou se dá. Estressa? Estressa muito. Mas o funcionário não tem culpa. É como se aqui nós fizéssemos uma denúncia, mostrássemos um crime, e aí alguém viesse bater na gente aqui. Nós somos os culpados? Não. O movimento vai acontecer, a audiência pública deve acontecer na primeira semana, ali por volta do dia 5 de dezembro, né? E a discussão precisa o quê? Precisa chamar a atenção do Estado e precisa chamar a atenção da União. Os dois vão ter que sentar. Porque aqui embaixo a gente não decide quanto que vai ser a fatura. Nós não temos... O máximo que a gente pode fazer aqui é muito barulho. E é o que o pessoal está se organizando para fazer. Muito barulho. Mas, na verdade, na prática, a gente sabe que quem decide, né, com relação à taxação do ICMS, é o Estado, não é? Com relação a todos esses encargos setoriais, é a União. A discussão está bem acima da gente. Dá para pressionar? Dá para pressionar. Mas pressionar com racionalidade, principalmente. Com justiça. Nada de ficar por aí invadindo o prédio dos outros, quebrando, destruindo tudo, que não vai resolver. Não vai resolver. Vejam lá em Mocajuba. Atearam fogo num monte de veículo da empresa, expulsaram os funcionários da empresa de lá. A energia baixou? Não. Destruíram um monte de coisa. E aí, agora, o que está acontecendo lá no município? Os funcionários da empresa estão com medo de ir para lá. Tem muita gente com problema para resolver e não consegue resolver. Por quê? Porque não tem funcionário da empresa lá. Vai adiantar quebrar tudo? Não. Não vai adiantar quebrar tudo. É sentar e pressionar quem tem que ser pressionado. A quem de direito. É essa que é a verdade. Essa é que é a verdade. A Amália? A Marlise. Ah, tá aqui, porque cortou. Perdão, Marlise, é porque cortou aqui. Na hora que atualiza aqui o meu perfil, aí ele corta alguns comentários. Mas a Marlise Nascimento, lá de Porto de Mós, ficou muito feliz com a notícia. Inclusive, pediu para eu mandar um abraço para todo o pessoal lá em Porto de Mós. Vou mandar um abraço para todo o povo lá de Porto de Mós, que estava angustiado, sim. Estava sofrendo com a situação do Davi Lucas, e agora a gente falar que ele apareceu, ele está bem, e daqui a pouquinho ele vai estar com a família, todo mundo lá em Porto de Mós está feliz, e a gente fica feliz junto com vocês, com certeza. Obrigada pela participação, viu, Marlisa? Quem está aqui juntinho com a gente também é a Enédia Amaral, sou de Altamira e estou morando em Anápolis, Goiás. Muito obrigada pela participação, minha linda. Beijo para você, obrigada mesmo. A Cleudinha Batista, que está ligadinha no Chico 230, ela falou que está lá na Lagoa da Confusão, no Tocantins. Como assim, mulher? Chama Lagoa da Confusão mesmo. Me conta essa história direito aí depois.
Ela está falando o seguinte, a Cleudinha, que lá a conta de energia no Tocantins também é muito alta. Gente, tem que ser revisto isso. A forma de geração de energia no Brasil tem que ser revista. Esse monte de sol que a gente tem aqui, pelo amor de Deus, né? Sol, a incidência de sol nesse país desperdiçada. Energia eólica, energia solar, tem muita coisa para se investir, né? Muita coisa ainda para crescer do setor energético no Brasil, mas é preciso o quê? Interesse político. Se não tiver interesse político, não tem como, né? Ainda é muito caro comprar, aquelas placas fotovoltaicas, né? Que são as placas que transformam energia solar em energia elétrica, são muito caras. Ninguém consegue comprar aqueles ventiladores gigantescos para colocar no quintal, não dá, você tem que comprar a energia. Mas aqui na região norte, por exemplo, nós não temos a incidência de vento suficiente para gerar energia, né, através do vento. Mas temos sol. O que não falta aqui é sol. Pelo contrário, aqui tem bastante sol. Então, é preciso interesse, com certeza é preciso interesse político nisso, né? Se não tiver, não vai ter como. A gente vai continuar, infelizmente, pagando uma tarifa de energia muito cara. A Solange Oliveira tá ligadinha no Xingu 230 lá do Surubim. Ó, que beleza. Tô dizendo que o povo do Surubim gosta da gente. Beijo para você, Solange. Obrigada pela participação. Um abraço para todo o povo do Surubim aí em Anapu. Quem mais está aqui também? Davi Gabriel Silva. O acidente não era na ladeira do Cigano, é na ladeira da Bica. A ladeira do Cigano é mais para frente. Bom saber, não tem problema não, estão corrigindo. Era na ladeira da Bica. Eu não conheço a ladeira, confesso que não conheço. Eu conheço a ladeira do Cigano, mas a ladeira da Bica não. Até porque, Davi, a informação que nos foi passada foi pela própria polícia e confirmou que era a ladeira do Cigano. Mas a gente vai checar direitinho e depois a gente confirma isso aqui, tá bom? Mas muito obrigada pela participação, agradeço muito. O Cléo Messias Cipriano tá mandando um olá, Karina, manda um alô aqui para Santarém. Vou mandar um abração para essa cidade maravilhosa. Beijo para todo o povo de Santarém e para você também, Cléo. Obrigada pela participação. E agora a gente vai de notícia. Deixa eu ver aqui. Ontem, o Fórum de Segurança Pública apresentou as urnas que fazem parte do projeto A Voz na Urna. São duas urnas. Essa apresentação aconteceu ontem na sede da Associação dos Municípios do Consórcio Belo Monte, né? A ACBM. Ali na Travessa Pedro Gomes, aqui em Altamira, eles fizeram uma pequena reunião e apresentaram as urnas, e nós até anunciamos esse projeto aqui. Uma urna fica no fórum da cidade, né, fixa lá no fórum da cidade, e a outra urna vai ser itinerante. Ela vai visitar todos os pontos de grande circulação de pessoas em todos os bairros aqui do município de Altamira, recebendo denúncias da população. Tem para mostrar aí, pessoal? Acompanha aí como é que foi essa apresentação das urnas ontem. Um projeto muito bacana, que o fórum está confiante e vai dar muito certo, gente. Dia 28, agora, de novembro, às 19 horas, no Salão do Júri, vai ser o lançamento do programa Voz da Urna, né? Esse é um programa, uma ferramenta que o FORSEP, Fórum de Segurança Pública, ele vai disponibilizar a toda a sociedade altamirense para que coloque lá suas denúncias e suas sugestões sobre a segurança pública. Uma urna vai ficar no fórum e uma outra vai ficar volante. Onde a pessoa for fazer sua denúncia, sua sugestão, ela vai encontrar um bloco, né? E esse bloco ela vai fazer... Um bloco como esse aqui. Como este aqui, ela vai fazer o destaque de uma ou duas folhas, não importa a quantidade que ela pode tirar à vontade para fazer a sua denúncia ou sua sugestão. Feito isso, ela vai destacar a numeração, que a gente chama de senha, ou ela simplesmente vai memorizar a numeração. E ela vai colocar na urna e depois, quando nós abrirmos a urna, nós vamos encaminhar essa denúncia ou essa sugestão dela ao Ministério Público ou às autoridades competentes. E depois nós vamos divulgar, tanto no mural do fórum, quanto nas mídias, como também na nossa página no Facebook. E que tipo de informação nós vamos divulgar? O número do ofício e a data, o número da senha que ela fez a denúncia ou as sugestões. Muito legal esse projeto. O projeto A Voz na Urna, Fórum de Segurança Pública, junto com o Conselho de Segurança, estão muito confiantes que esse projeto vai dar certo. Agora, no próximo dia 28, uma urna vai ser levada lá para o fórum e apresentada oficialmente para a sociedade, e a outra, eles vão decidir qual é o primeiro ponto que vai recebê-la. O bloco fica ali, e detalhe, se a pessoa não quiser fazer a denúncia ali no fórum, por exemplo, ela pode destacar, né? Ali do bloquinho ela pode destacar uma daquelas folhas, leva para casa,
faz a denúncia tranquilamente, sem problema nenhum. E aí um dia, quando ela estiver passando, por ali 2, 3 dias, quando ela estiver passando de novo lá pela frente do fórum, ela deposita lá na urna e aguarda. E todas as denúncias que forem feitas serão apuradas. Todas serão investigadas. Esse projeto, detalhe, ele não é a primeira vez que ele é lançado aqui no município de Altamira. Ele já foi lançado anteriormente há cerca de 10, 12 anos. Ele ficou em operação por um tempo e deu muito certo na época. Muitas denúncias, muitos crimes foram denunciados e muita gente foi presa graças a esse projeto. E agora, né, o Fórum de Segurança, que é uma vitória da sociedade civil organizada aqui da nossa região, aqui do nosso município de Altamira, junto com o Conselho de Segurança, trouxeram esse projeto repaginado, né, e a gente torce mesmo para que com o apoio da população a gente consiga reduzir os números que são altíssimos da violência aqui na nossa cidade. Principalmente o tráfico de drogas, que está cada vez mais dentro das nossas escolas, cada vez mais próximo das nossas crianças. A gente não quer isso, sem sombra de dúvida. Então, força, eu espero que o projeto dê muito certo, a gente torce por isso e vamos acompanhar a apresentação oficial da urna lá no fórum no dia 28, mostrar tudinho aqui para vocês, com certeza. A Claudinha está dizendo que a conta de energia lá no Tocantins está muito cara, que está precisando baixar mesmo. Ela está dizendo que lá ela está em Formoso do Araguaia, pertinho da Ladeira da Confusão. Gostei do nome da ladeira, da Lagoa da Confusão. Achei bacana isso, com certeza. O Josinei está dizendo o seguinte: é um grande absurdo o valor da energia no Pará e em quase toda a região norte. Os governantes metem a mão sem dó no povo. Está revoltado o Josinei aqui. Ele diz que lá em São Paulo o valor é de R$120 e o povo ainda reclama. É, depende do consumo, né? A energia. Mas aí a gente viu, por exemplo, com relação à taxação de ICMS. Enquanto em São Paulo é de 12%, aqui são 25%. Olha a diferença. Mais que o dobro. Mais que o dobro. Pesa. E outra coisa também, que nos foi explicado enquanto a gente estava conversando com a equipe da concessionária. Eles falaram com relação à densidade demográfica. Enquanto você faz um investimento, por exemplo, na construção de uma rede de distribuição de energia de 2 quilômetros e atinge em São Paulo, por exemplo, 10 mil pessoas, aqui na nossa região você faz a instalação da mesma rede com 2 quilômetros e atinge às vezes 5, 10 residências, como nós temos, por exemplo, na zona rural. Então é um alto investimento, né, para pouco consumidor. Na hora de ratear essa conta vai ficar pesada, mas é preciso ser revisto o valor. Em algum ponto dá para mexer, porque nem sempre foi tão caro, então em algum ponto dá para mexer para resolver essa situação, porque está pesada, a carga está pesada, a gente sabe que está pesada mesmo. O Cléo Messias Cipriano continua aqui juntinho com a gente, o Antônio Luiz está lá em Brasil Novo e está ligado no Xingu 230. Deixa eu ver o que é a notícia agora, uma notícia muito linda, que hoje de manhã nós estivemos no Hospital Regional Público da Transamazônica e eles realizaram, gente, o quarto encontro de prematuros. Olha que coisa mais fofa. Só tem gente fofa nas imagens aí. Não aparece um que não seja fofo, mais lindo do que o outro. O encontro reúne mães que tiveram filhos prematuros e que hoje eles estão super bem e estão por aí caminhando, sorrindo, se divertindo, estudando. E também reúne mães que acabaram de dar à luz e essas crianças são prematuras e que estão angustiadas, porque não sabem o que vai acontecer daqui para frente, temem pela saúde dos filhos, pelo futuro dos filhos. A ideia do encontro, de acordo com o Hospital Regional, é juntar esses dois públicos, né? É mostrar para quem acabou de dar à luz a um recém-nascido, a um bebê prematuro, que existe sim condições, né, de essa criança ter uma vida saudável, uma vida tranquila, ser muito, muito feliz. O que a gente precisa chamar atenção, gente, para a realização do pré-natal? É lá que tudo acontece. Sem um bom pré-natal, sem um acompanhamento de profissional, não tem como. Não dá para você saber que tipo de doenças a mãe tem ou pode vir adquirir. Não dá para você saber que tipo de problemas o feto tem, né, e que o bebê poderá ter após o nascimento. Então, tudo se resume ao pré-natal. É imprescindível. As mães precisam fazer, as grávidas precisam fazer. E o sistema de saúde precisa incentivar essas mulheres a fazer.
Tem que fazer, gente, porque se não fizer o pré-natal, não tem como. Aí você não vai conseguir, infelizmente, ter acesso a sorrisos como esse. Olha a felicidade dessas crianças. Super bem, são histórias de superação, né? A cada uma delas que você chega, que você se aproxima e começa a conversar, elas contam o quanto foi difícil, porque não é fácil, né? Ninguém está aqui glamourizando um parto de um bebê prematuro. Pelo contrário, é um assunto sério, muito complicado, né? Precisa da atenção, precisa de profissionais qualificados que deem muita atenção a esses casos. As histórias são histórias marcantes, são histórias fortes, né? De mães que sofreram muito, que se preocuparam muito e que hoje estão mais tranquilas, mas que lá atrás sofreram bastante. Então, é essa a ideia do hospital, é juntar esses dois públicos, mostrar que dá sim, né, para ter um bebê prematuro, se acontecer, se ocorrer, que a mãe não se preocupe, que ela vai receber o atendimento necessário e que esse bebê pode sim ter uma vida saudável, uma vida tranquila. Né? O que a gente deseja? Que isso não aconteça. Né? Que nenhuma mãe sofra durante a gestação, que nenhum bebê seja obrigada a já nascer brigando pela vida. Não, o que a gente quer é que sejam partos normais, tranquilos, né? Que a criança nasça com saúde e com tranquilidade. Mas se caso vir acontecer, esses encontros são muito bacanas, porque mostram que existe possibilidade, o que é muito legal. Olha o rostinho da Vitória aí, linda, feliz, feliz demais, adorou pula-pula, não saiu do pula-pula um minuto. Bacana mesmo esse encontro. Deixa eu ver quem continua aqui juntinho com a gente. A Carolina Souto está dizendo o seguinte: Karina, estamos aguardando a resposta da Caixa Econômica Federal aqui em Porto de Mogi. Nós também. Carolina, ainda bem que você falou sobre isso. Nós também. Ontem nós falamos aqui sobre a situação lamentável que está acontecendo no município de Porto de Mogi. A única casa lotérica que existia no município fechou sem nenhuma justificativa, não deu nenhuma informação para a população, simplesmente fechou as portas. E aí, agora, os aposentados, os pensionistas, as pessoas que recebem o auxílio do Bolsa Família, que moram na cidade, que moram na zona rural, são obrigadas a sofrer desse jeito. Ó, pessoal dormindo, passando a madrugada na frente de um supermercado, que é o único supermercado, o único ponto da cidade que tem um banco postal, um caixa, um único caixa. Aí esse horror de gente sofrendo, passando fome, aguentando calor na fila. Por quê? Porque a única casa lotérica que existia no município fechou. Nós entramos em contato com a Caixa Econômica Federal, estamos aguardando. E eu vou aproveitar a sua cobrança, Caroline, muito obrigada, e vou cobrar de novo, vou mandar mais uma vez reclamar para saber o que aconteceu, porque a gente já solicitou, eles receberam um e-mail lá, disseram que iriam responder, mas até agora a Caixa não respondeu. A gente vai cobrar de novo, viu, minha amiga? Muito obrigada. Não vamos esquecer do povo de Porto de Mogi, não. A gente vai cobrar com certeza, porque está errado, isso aí está errado. Não se pode fazer uma... Como é que você vai deixar uma cidade desassistida? Não tem um banco. A única agência que tem lá, que é a agência do Banco do Brasil, não aceita contas de valores pequenos. Aí quem tem uma energia, por exemplo, uma conta de energia de 80, 100 reais, não consegue pagar no banco. Aí tem que sofrer, se apertar naquela situação para poder pagar uma conta. Falta de respeito, né? Falta de respeito com o cidadão, com certeza. A Cleoci Rosário está mandando boa tarde para todo mundo. A Lígia Barbosa. Meu Deus, como é fofo mesmo, né? Concordo com você, minha linda. Fernando Santos está aqui curtindo o Xingu 230 e a Lígia está dizendo o seguinte, que mora em Marabá e está pedindo para mandar um oi pro vovô dela e para a filha dela que está grávida. Olha, ela vai ser vovó? Ah, ela, deixa eu ver se... Peraí, que eu li rápido aqui e não entendi. Ela mora em Marabá e está pedindo para mandar um oi porque ela vai ser vovó e a filha dela está grávida. Lígia, parabéns. Minha amiga, que coisa mais linda. Parabéns. Beijo pra você. Obrigada pela participação. Um beijo grande na sua filha. Olha aí, vai ser vovó. Que coisa legal. Parabéns. Pode deixar, Caroline. Deixa com a gente que o Segundo 80 vai cobrar sim. E na próxima, segunda-feira, se Deus quiser, a gente já traz essa resposta aqui pra vocês. Tá bom? Deixa eu ver se ainda tem notícia aqui. Tem. Tem notícia. Notícia muito bacana. Ontem à noite, a Câmara Municipal de Vereadores realizou pela primeira vez a entrega de comendas de mérito legislativo para profissionais da imprensa. Por incrível que pareça, gente, essa foi a primeira vez que profissionais da imprensa receberam essa homenagem. Olha que coisa bacana, muito legal. Eu estive lá, recebi uma comenda das mãos da minha querida vereadora Delza Barros, essa pessoa maravilhosa, uma guerreira que eu gosto muito, que admiro bastante,
Ela me entregou uma comenda, fico muito feliz e muito agradecida pelo reconhecimento. E vários outros profissionais, muitos colegas aqui da região receberam. Robertinho, Cristiane Prado, a Michele, o Wilson Soares recebeu, Ronei recebeu, Gutenberg Cruz. Teve também uma homenagem muito bonita, uma homenagem póstuma, uma comenda, né, de mérito legislativo, uma homenagem póstuma ao nosso querido J. Mendes, né, que faleceu, mas que a família foi lá e recebeu, muito bacana. Midiane Chaves, colega, recebeu também e ainda me fez uma homenagem linda, dizendo que me considera uma professora. Ela que é maravilhosa, que evoluiu, que cresceu, que está explodindo, fazendo um jornalismo maravilhoso, disparando aqui na produção de conteúdo para a nossa região. Ela merece com certeza esse prêmio. E muito, muito mesmo obrigado à Câmara Municipal de Vereadores, à mesa diretora, ao nosso presidente da Câmara, o vereador Loredan Mello, que foi uma iniciativa dele, né, essa solenidade, essa entrega de comendas de mérito legislativo para os profissionais da imprensa aqui do município de Altamira. Todo mundo de parabéns e um agradecimento especial para o vereador Loredan, né, que se ele não tivesse tomado essa iniciativa, a gente não estaria aqui hoje falando sobre essa solenidade maravilhosa que reuniu os profissionais aí de toda a imprensa de Altamira. Olha que bacana, toda a turma lá reunida. Muito legal mesmo. E é isso, gente. Olha aí, a Carolina está se despedindo aqui da nossa live hoje. Ela está dizendo o seguinte: Carina, o aniversário da minha mãe, Pretinha, dia 29 de novembro. Opa, dia 29 de novembro. Vou colocar no calendário aqui. Manda a foto dela que a gente vai fazer uma homenagem para ela, tá bom? Pode mandar a foto para o nosso WhatsApp. São dois aniversários? Deixa eu ver aqui. A Cíntia Roberta está dizendo que o aniversário dela é no dia 28 de novembro. Não tem problema. Manda a foto para o nosso WhatsApp. Vou te mandar o telefone. Prefixo 93-99151-6680. Prefixo 93-99151-6680. Manda para cá a foto que a gente vai fazer uma homenagem para vocês, tá? Vamos para a Cíntia e para a Dona Pretinha. Vão fazer aniversário. Olha, tem dois dias. Bolo. Como é que vocês vão fazer? Vocês vão mandar bolo para a gente? Tem que mandar. Vou querer bolo. Não vou aceitar não. Fácil isso. Quem está se despedindo hoje também é o Wilson Neto. A notícia do acidente do Ricardo Jatobá já passou? Já. Nós colocamos no início da nossa live aqui, mas eu posso fazer uma lembrança rapidinha aqui. Foi um acidente lamentável que aconteceu ali na entrada do Hulk Jatobá. Né? O rapaz estava de bicicleta e infelizmente foi atingido por um caminhão. Mais um acidente fatal. Aqui tem um motorista mal educado aqui na porta da nossa produtora, fazendo um escândalo. Tomara que alguém abra o portão aí para ele entrar logo, que ele está estressado, deve ser o calor. Mas enquanto isso, vamos continuar. Gente, infelizmente o rapaz faleceu. Os bombeiros chegaram, né? Verificaram se ele ainda estava com vida, né? Se tinha pulsação, batimento cardíaco, mas infelizmente ele não tinha. Não foi possível salvar a vida desse rapaz. Lamentável. Testemunhas contaram que ele estava atravessando a rua de bicicleta e aí ele acabou sendo atropelado por esse caminhão que passou por cima, gente, dele. Uma cena horrorosa. Os mototaxistas que fizeram as imagens, né, as primeiras imagens, eles fizeram porque foi bem na frente do ponto dele, eles ficaram desesperados, eles entraram em pânico quando viram essa cena, porque é muito forte. De fato, a cena é muito forte. E deixa eu ver aqui a Daniela Alessandra. Olá, estou aqui em Belém. Mando um abraço para todos da minha querida Altamira. Vou mandar sim. Vou dizer que a Daniela Alessandra mandou um abraço para todo o povo de Altamira. Ela está lá em Belém, na cidade das Mangueiras, mas não esquece aqui da nossa princesinha do Xingu. Minha querida Malaki Mawad está aqui. Parabéns a todos os profissionais da imprensa. Pessoas do meu agrado. Muito obrigada, minha linda. Brigadão pela parceria. Obrigada por sempre estar aqui curtindo e colaborando com o nosso jornal, né? Trazendo notícias, informações para a gente poder repassar para o público aqui. Dia 28, lançamento oficial do projeto A Voz da Urna. A gente vai estar lá com certeza. E é isso, gente. Olha, meninas, não esqueçam. Mande as fotos, viu? Não esqueçam. Mandem as fotos. Dona Pretinha, da Cíntia, que é para a gente mostrar aqui no aniversário de vocês, tá bom? Vamos fazer essa homenagem para as nossas seguidoras. Nossa live de hoje fica por aqui, mas não esqueçam. O que acontecer de notícia, a gente posta. Facebook, Twitter, Instagram e tem jornal lá no YouTube. Não sabe como achar o Xingu 230? Não tem problema. Vai lá no Google e digita @Xingu230 que eles acham a gente pra você, tá certo? Muito obrigada pela companhia, obrigada pela audiência. Bom final de semana a todos e até segunda.